Fala galera, tudo tranquilo? Bom pessoal, hoje eu trago mais um vídeo e hoje eu vou falar sobre algumas opiniões sobre coisas, na minha opinião, muito importantes para Black Ops Cold War. Gente, hoje saiu uma gameplay, provavelmente saiu, né? Eu nem sei, eu tô gravando esse vídeo bem antes, da revelação do multiplayer de Cold War. Vou estar falando com vocês sobre isso, mas eu quero pedir pra todos irem lá no meu Instagram, que provavelmente é por lá que eu vou estar comentando sobre o assunto. E se caso for bem relevante, se caso principalmente vazar coisas sobre os homens, eu trago pra vocês um vídeo ainda amanhã, beleza? Bom, galera, quero aproveitar pra agradecer a todos. Muito obrigado, a gente pegou 28 mil inscritos. Muito obrigado pela força, gente. Tamo junto. E também quero dar uma novidade. Além do Instagram do canal, agora vocês têm novos emotes aí pra poder estar utilizando aí nos comentários, fazer aquela farra, mano. É só você se tornar membro do canal, além de dar uma força enorme, eu tô trazendo agora esses novos emotes. Então, aproveitando o gancho, muito obrigado por todos que já se tornaram membros do canal. Gente, tamo junto, de coração, vocês ajudam demais eu continuar aqui com o canal, mano. Muito obrigado mesmo, é nóis, tamo junto e bora pro vídeo. E pra começar, gente, a primeira coisa que eu separei aqui foi as Gumball Guns ou chicletes. Isso foi uma coisa que veio presente lá no Black Ops 3 e depois no Black Ops 4. E muita gente gostou, mas teve muita gente também que não gostou, achou muito apelão, achou desnecessário, achou que o jogo ficou muito fácil. E sim, eu conversei muito com muitas pessoas e as opiniões são diversas sobre esse assunto. Por isso achei legal trazer aqui, pra que a gente tá gerando esse debate saudável. Então já deixa nos comentários a sua opinião sobre esse assunto. Mas primeiramente, Gumball Gun é bom ou não é? Na minha opinião, sim, é muito bom. A ideia é muito boa, é muito interessante e, na minha opinião, deveria sim voltar. Mas agora eu vou estar dando as ressalvas aqui. Primeira coisa, que eu vi um vídeo do Charlie, ele deu a opinião dele sobre coisas que poderiam voltar. Achei muito legal o vídeo, vale a pena vocês também assistirem, verem a opinião dele. E lá ele falou uma coisa que eu achei muito curioso, que ele prefere o sistema de chicletes do Black Ops 4. Isso eu discordo dele, porque eu prefiro a maquinazinha de chicletes. Eu acho mais legal você ir lá, compra a máquina e random vem o seu chiclete. E a primeira coisa sobre os chicletes é o seguinte: a máquina do BO3, a partir de Zombies Chronicles, eles deram uma promoção onde custa 0 pontos pra você comprar o seu chiclete na primeira vez no round. Eu acho que isso deve ser mudado, eu acho que deve ser ali 500 pontos ou 1000 pontos no mínimo pra você conseguir acessar, pra você conseguir comprar o seu chicletinho ali naquela rodada. Isso aí, conforme você vai comprando mais vezes no mesmo round, vai aumentando. Isso eu acho que funcionou legal, só acho que não poderia ser 0 pontos, porque eu acho que daí quebra completamente aquela dificuldade pra juntar uma certa pontuação e comprar o seu chiclete. A próxima coisa que deveria ser alterada pro próximo COD sobre os chicletes seria os chicletes apelões. Esses chicletes são muito presentes em todos os CODs, principalmente no BO3, e por isso muitas pessoas não gostaram desse sistema, porque falaram que ele era noob. Obviamente, com chicletes muito fortes, o jogo fica totalmente fácil, facilitado pra todo mundo que queira. Ah, quero usar um chiclete ali que abre tudo de graça, você consegue. Quero virar o round sem poder matar zumbi nenhum, você consegue. Quero munição infinita por 200 rounds, você também consegue, porque conforme você joga, você ganha as moedinhas de troca, né, os League Divinions, compra mais chicletes, e aí você tem vários chicletes e vai aumentando sua coleção. E quando você vai jogar uma gameplay, você consegue fazer o que você quiser, porque você tem muito chiclete, principalmente chicletes apelativos. Para que o sistema de Gumball Guns funcione de forma correta e funcione de forma saudável dentro da gameplay, onde ela não influencia, mas sim auxilia você na sua partida, eles precisam tirar os chicletes apelões. Quais chicletes eu diria que, pra mim, eu gostaria que são fortes, eu entendo que eles são fortes, mas eu acho que fica legal você manterem eles no jogo, porque é interessante sim você sempre ter aquele chiclete mais difícil de você conquistar. Seria o Antítese Alquímica e o Perkaholic. E o Perkaholic é uma exceção, assim, sabe? Bem difícil falar dele aqui, mas talvez, caso fosse muito necessário, eles mantessem o Perkaholic. E aí, como iria funcionar para vocês conseguirem adquirir esses chicletes? Obviamente, teriam os chicletes clássicos, onde você não iria precisar ter uma moeda de troca para conseguir esses chicletes, mas poderia ter aí os chicletes mais fortes. E aí, para isso, você conseguiria ali uma moedinha de troca durante a sua partida. Além de você jogar ou passe o nível, você ia conseguir essa tal moeda de troca. Poderia ser mesmo os próprios League Divinions. E com isso, ao final da sua partida, você ia lá numa máquina e trocava para conseguir chicletes novamente randoms. Com isso, poderia ter uma pequena porcentagem para os chicletes mais fortes, assim como já é com o Perkaholic. Se vocês jogaram o Black Ops 3 no início do jogo, é que a porcentagem de tirar o Perkaholic era muito baixa, era muito difícil você ter vários Perkaholics. Tanto é que a galera que usou vários pode ter certeza, não foi à toa. Os caras simplesmente usaram porque ou fecharam o aplicativo e aí o chiclete não era gasto, e aí eles tinham vários e vários. Mas eu, cara, sou level 1000 no jogo, eu tenho quase 2
2 milhões de kills na minha conta principal e eu só tenho, ao todo hoje, 7 Perkaholics sobrando lá. Então, tipo, mano, 7 é muito pouco pra quantidade que eu já joguei, cara. Se eu não me engano, deve ter quase 50 dias de jogo no BO3, do PS4. Então, mano, é muito interessante eles trazerem mais de forma equilibrada pra que, como eu já disse... principal aqui, deu um ênfase nisso, não influencie na sua gameplay, mas te auxilie na sua gameplay. Bom, basicamente é isso sobre os chicletes. E o segundo ponto que eu separei aqui é sobre Wonder Weapons, né, as armas que você vai utilizar, e isso, cara, é muito importante que eles acertem e acertem em cheio. Bom, eu vou estar dando a minha opinião do que eu acho certo, do que eu acho que deveria ser, e deveria sempre ser dessa forma, que é o seguinte, vamos analisar friamente aqui, vamos pensar os CODs de forma geral, os mapas que você já jogou. Por que muita gente gosta de Origins? Por que muita gente gosta de The Erzendrahar? Porque esses mapas te dão a opção, quando você joga com amigos principalmente, você criar cada uma arma em específico, cada um ter uma Wonder Weapon. Isso pra mim é um ponto mais positivo. Não se prender apenas em só uma Wonder Weapon por mapa. Isso pode acontecer? Tudo bem, pode acontecer. Mas que você consiga deixar essas Wonder Weapons disponíveis para todos os jogadores da partida, e não apenas um. Isso você consegue dar uma opção de fazer um easter egg mais difícil, e a galera toda vai estar bem armada, não vai ser só um cara com a arma. Isso você consegue estar trazendo aí uma opção de diversão pra galera que for pegar round em co-op com os amigos. Isso eu acho muito válido, acho muito importante. Basicamente, você trazer um Wonder Apples, que cada uma tem ali a sua identidade, e temos aí 4 Wonder Apples dentro de um mapa, você faz com que todo mundo que esteja jogando possa conseguir pegar uma arma especial. Infelizmente, no Black Ops 4, a gente não teve Wonder Apples novas. A Wonder Apple nova que a gente teve foi lá no mapa do caos, na história do caos. Porque se nós formos olhar Blood of the Dead, Classified, Alpha Omega e Tag der Totem, só tiveram Wonder Apples repetidas, ou remakes, ou reworks de Wonder Apples, cara. E isso não é legal, mano. É legal você ter uma Wonder Apple totalmente nova. Na minha opinião, recentemente eu joguei uma gameplay de Ancient Evil e eu peguei aquelas luvas, né? As mãos lá que tem cada um poder elemental próprio. Cara, tem uma lá que é de fogo. Ela é muito diferente de tudo que a gente já viu nos zombies. E é super divertido jogar com ela. É o que falta eles adicionarem uma arma nova, opções de arma, formas diferentes de você estar matando zumbis. Isso traz, além da diversão de você estar jogando com armas diferentes, boas armas, armas que são medianas, mas trazerem novidades em questão de armamento, principalmente Wonder Weapons. Eu acredito que isso seja um pilar fundamental para que o jogo seja bom. Armas boas e novas principalmente. E o próximo ponto serão os perks e os mapas. Vou emendar os dois aqui, já que são pontos bem simples e que eu tenho pouco, mas ao mesmo tempo, coisas muito fundamentais para se dizer sobre os dois. Sobre mapas é básico. Todo COD Black Ops 4 foi um simples remake. Os caras só fizeram mapas que já existiram, não teve mapa novo. Se eu digo na história do Aether, obviamente, teve a história do caos, mas a galera tava querendo a história do Aether. E que tenham mapas novos, não necessariamente na história do Aether, mas que tenham mapas novos, diferentes. Sobre os mapas, eu acho que tem que ter uma cara nova, tem que ter aquela questão da originalidade de cada mapa. Isso é fundamental, isso é importante pra caramba, eles trazerem não só apenas mais um mapa com a cara igual a de The Erzendrahar, com a cara igual a de Blood of the Dead, não, eles trazerem um mapa que tem a cara daquele mesmo mapa. Eu acho que isso tá faltando, e muita gente, querendo ou não, você sente essa falta. Os mapas de Black Ops 4 quais são? Não sei, só tem Blood pra maioria das pessoas que jogam, porque Blood, ainda sendo um rework da Mob of the Dead, é um mapa muito bom. Já sobre os perks, é um assunto mais complicado, mais delicado. Os perks de Black Ops 4, pra muita gente, deram certo e também manteram os perks antigos. Como, por exemplo, no Juggernaut você tem como definir sua vida conforme a dificuldade que você escolhe do jogo. No Double Tap você consegue fazer os pack-a-puns ali várias e várias vezes, conseguindo então o dano máximo da sua arma. E o Speed Cola você consegue quando você compra todos os perks. Simplesmente você conseguiu os perks que a galera queria das antigas. Eles conseguiram trazer isso, mas não ficou legal. Sendo que os perks, sempre eu digo, nunca foi um problema dentro do jogo. Nunca foi. Nunca foi apelativo, nunca foi muito ruim. Sempre foi equilibrado e sempre foi muito amado pela comunidade. Isso eu vi no vídeo do Nathan, até ele falou o seguinte: os perks, as máquinas de perks, é muito interessante você ter uma máquina original. Isso eu sempre concordei. E também ter os jingles próprios, o ícone próprio, aquela exclusividade de cada perk. Você pegou o Jug, ele tem a sua máquina, tem o seu emblema, tem a sua musiquinha, tem a sua garrafa.
tudo exclusivo do Jugger. E aí você tem o Double Tap, aí você tem Speed Call, e você tem vários perks. É um mínimo detalhe que não influencia na sua gameplay, mas influencia nos ricos detalhes do jogo. Isso é muito importante. Mano, eles pegaram um sistema que era perfeito e simplesmente pioraram. Pra mim, foi isso que houve no Black Ops 4. Então, o que deve haver agora pra esse próximo COD é manter os perks antigos, manter aquelas máquinas originais de cada um. E beleza, querem adicionar novos perks? Ótimo, eu gosto pra caramba. Principalmente quando eles colocam um perk exclusivo pra um mapa. O mapa funciona de uma certa forma, então vai ter um perk pra poder abordar aquela forma que o mapa funciona, aquela gameplay que o mapa tem, só vai, aquele perk só vai encaixar naquilo. Isso a gente já teve vários exemplos. Mas trazer essa inovação de perks com os perks antigos e manter ali aquela essência das máquinas, das garrafas, dos emblemas, das musiquinhas, dos perks, isso pra mim é fundamental e importante pra caramba que eles acertem e não errem como foi do Black Ops 4. Outro ponto sobre os pack-a-punch especiais, eu sempre gostei, sempre disse sobre esse ponto que eu acho muito legal e que traz pra você ali opções muito importantes na sua gameplay. Não é algo que eu acredito que seja apelão e não é algo que eu acredito que seja desnecessário pra se esquecer, que é você conseguir adicionar pack-a-punch especiais nas suas armas. Eu adoro muito o sistema de Black Ops 3, onde você consegue ter o fio morto e você consegue utilizar isso por infinitos rounds matando zumbis, e eu acho muito legal, acho legal você ter ali também a questão do virado, tem ali alto forno e tudo mais. É detalhes, né, você consegue um pack-a-punch especial específico, ele tem um poder específico, você consegue colocar em qualquer arma, e eles possam equilibrar e deixar isso funcionando de forma bem tranquila na gameplay, não seja algo exorbitante, que eu já acredito que não é. O próprio Fio Morto, muita gente fala, nossa, ele é muito apelão, mata pra sempre, você pega só uma arma na parede, fica matando pra sempre, comprando munição, mas eu acho que fica legal, não é algo que você consegue se salvar muitas vezes, né? Você tem ali uma forma de ativação que não é o tempo todo, você ativa de vez em quando, mata pouca quantidade de zumbi, não mata todos os zumbis. Então eu acredito que seja algo equilibrado e que sim, eu gostaria de ver algo do tipo, não sei ainda uma ideia, formular uma ideia 100% de será que isso poderia mudar ou não, mas eu queria ver algo relacionado, algo parecido com isso para esse novo COD. O último ponto que eu separei aqui é sobre o sistema de ranqueamento dos zumbis. Isso deu um belo debate, eu tava conversando com os meus amigos, muitos discordaram, outros concordaram e ficou ali aquela disputa para ver qual seria o melhor, qual iria funcionar bem. É o seguinte, nós temos como sistema de ranqueamento desde Black Ops 2, Black Ops 3 e Black Ops 4. Black Ops 3 e Black Ops 4 foi o sistema simples padrão do próprio multiplayer, que é você conseguir levels, conseguir seu prestígio e o tal famoso level 1000. Já no Black Ops 2 é completamente diferente, é mais baseado no mistério, em challenges que você tem que cumprir, em desafios, em números específicos que muitas vezes você nem sabe quais são. Muita gente gostou, inclusive eu, e eu acho que deve voltar esse sistema, mas não 100%, porque se a gente for ver de forma analisar como funciona o jogo, como são os players, os dois modos são falhos. As duas formas de upar são falhas. Tanto o sistema de level 1000 quanto o sistema aí do Black Ops 2, né? Que são os emblemas de shotgun e caveira com faca e tudo mais. O que eu gostaria pra poder deixar isso equilibrado, pra deixar isso perfeito? Continuar com o level 1000, mas não colocar ele em primeiro plano. E sim as medalhas como forma de você conseguir retribuir o jogador que joga o jogo e completa desafios. Essas medalhas seriam baseadas nos easter eggs, em rounds altos, em metas de você concluir durante uma partida. Vamos colocar um exemplo, você pegou 50 revives, você vai ganhar uma medalha em específico. Ah, você fez o easter egg de um mapa, você tem uma medalha, mas você fez de dois mapas, essa sua medalha vai ser upada, tá ligado? Tipo, você tem a medalha, tá simplona ali, você conseguiu fazer easter egg em mais mapas, essa medalha de easter egg vai ficar ainda mais top ali no seu perfil. Isso você poderia colocar como até mesmo forma de alguns emotes ali dentro do seu perfil dos zombies. E não fazer com que só o level 1000 seja o foco. Tipo, entrei na sala, tá lá o level 1000. Não, cara, você pode entrar na sala, pode ter o nominho dele, o ícone de emblema, o level que ele é. E também focando essas medalhas. Você pode colocar um raiozinho ali, toda animada a medalha que o cara tem. Não precisa ser um símbolo parado. Isso seria muito interessante. Pensem em quantos desafios
desafios a Treyarch poderia colocar dentro do jogo pra galera jogar, concluir esses desafios, concluir e conseguir as medalhas pra terem nos seus perfis. E aí você pode estar selecionando qual medalha levar, qual medalha não levar. Então, no sistema de level, eu acho que esse sistema seria o perfeito. Seria muito interessante e traria pro jogo uma vida útil muito grande. Não é só apenas jogar e pegar level pra chegar no seu Prestige Master level 1000. Mas sim, além disso, concluir desafios, muitos deles muito desafiantes, para que você sempre possa estar jogando e tenha uma motivação maior do que só jogar, só fazer easter egg, só pegar round, mas cumprir certos desafios que eles podem sim facilmente adicionar dentro do jogo para te motivar e te prender cada vez mais. E bom, pessoal, esse foi o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado, tenham compreendido aí. Caso vocês discordarem de qualquer coisa ou queiram adicionar, queiram estar dando suas opiniões, deixa nos comentários. Isso é muito legal estar lendo nos comentários, ver o que, que vocês acham, o que, que vocês gostariam, qual seria uma adição legal, algo interessante pra se ter pra Cold War. Estou muito ansioso pra estar vendo logo esse jogo, pra estar jogando, pra estar trazendo gameplay, muito ansioso mesmo. Acredito que possivelmente a gente vai ter novamente a história do Aether voltando, e aí, consequentemente, história nós já temos aí a garantia que provavelmente nós teremos algo muito bom. Mas é isso, galera. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, vou pedir novamente, deixa o seu like, isso ajuda demais aqui no vídeo. Também se inscrevam no canal, isso tá me ajudando pra tá conseguindo a meta de 30 mil inscritos até o final do ano. A gente tá crescendo pra caramba, muito obrigado pela força. Caso vocês queiram aí fazer a farra que eu falei com os novos emotes do canal, vocês podem se tornar membros do canal, além de terem várias opções pra vocês poderem estar conseguindo as garrafas de perks e estarem ajudando o canal diretamente. Não se esqueça também de acompanhar as nossas lives, link aqui na descrição. E é isso, galera. Muito obrigado pela sua presença, um grande abraço a todos, valeu, falou e fui!